algumas alterações para as instituições a serem realizadas, nomeadamente em relação aos alunos, para as instituições, primeiro só ouvir, mas também vão também participar, portanto, na sessão de quarta-feira, com o aluno, para apresentar algumas comunicações. Portanto, esperamos que seja uma novidade, mais novidades. Temos um bocadinho mais de tempo, por outro lado, vamos ver bastante a corrigir, não é? Falar mais rápido. E vamos amanhã até à meia-noite. Portanto, hoje, nos dois dias de série, vamos tender a fazer um bocadinho mais pausado. Também para permitir um pouco mais de debate. Às vezes estamos tão pressionados com o tempo, embora já estejamos agora pressionados com o tempo, já começamos tarde, mas a intenção principal é debater este assunto, não é? Portanto, a discussão que se vai estabelecer aqui vai ser. Mais novidades. Acho que mantém-se, então, tentamos mudar um bocadinho a tónica do primeiro encontro, que foi muito avançado para apresentações do diplomáticos. Também pretendemos que não fosse tanto esse caso, né? Os métodos formais permitem, de facto, de alguma maneira, introduzir os métodos informáticos. Esse é o objetivo principal da formalização, que surgiu milhares de anos antes da computadora. Não tem propriamente a ver. De resto, vamos ter intervenções, enfim, com vários pontos de vista. Não se trata só de métodos puramente formais, mas também de apresentação de algum diálogo. Uma dialética entre várias metodologias, não é? E, portanto, com certeza a conclusão que teremos que ser bastante versáteis, não é? Na utilização dessas metodologias, naquilo que elas vão melhor em cada assunto que temos que tratar. Portanto, eu creio que está dito, não é? Sim, reforçar só duas ideias já. A primeira é a diversidade das apresentações, e se vocês verificarem o programa, vão ver uma grande pluralidade de abordagens que esta problemática irá ter. E essa pluralidade também é confirmada pela diversidade de oradores que estão presentes no programa, com bastante experiência nestes campos de investigação. Podemos dizer que temos neste evento convidados que são referências deste nível e que estão a produzir trabalho no território também conhecido nessas áreas das temáticas do mais conhecimento do mais. Dizer também para terminar que é importantíssimo e vou reforçar este trabalho para a pessoa mais bonita. Para a vossa colaboração, o vosso envolvimento nas sessões com as vossas questões, as vossas reflexões, as vossas preocupações, inquietações, tudo aquilo que vocês entenderem pertinente colocarem e gostarem de debater, porque é muito espírito disto, é nós conversarmos todos um pouco aqui, mais do que estarmos a apresentar coisas muito determinadas, é muito. Confronto de ideias e debate de ideias que se pretende. Já começou a organizar este segundo seminário, com certeza que uma das conclusões que irá sair no final destes três dias de trabalho é que teremos que organizar outro. Porque estas coisas não são conclusivas, que não devem preocupar e que estão sempre em construção, é um processo muito acima da mesa, muito procurador e, como tal, toda a atenção à volta destes assuntos é sempre muito pertinente e útil. Posto isto, passaríamos às apresentações. Sim,
deixo só mais um apontamentozinho para essa importante, que é, quando nós tratamos da arquitetura, fizemos 3 intervenções, mais apontamentos em outras, vão tratar de outras artes. Portanto, e parece relevante porque há tecnologias que podem ser estabelecidas e que são bastante importantes. Nesta altura, portanto, não sei se vocês alguma nossa lembrada que nós tivemos presente, mas também encontro sempre um bom teórico, não é para falar, acho que são pessoas linguagens e mais profundo na formalização da temática. E foi um sucesso, não é? Esta, perdemos um linguista que eu vinha falar, não é? Que é um linguista, mas infelizmente eu disse que não consegue. Também tentámos para este trazer alguém na área das linguísticas e literaturas, que também muitas tentativas não conseguimos, mas trouxemos alguém no campo da música, no campo do design e também uma intervenção na arquitetura das artes plásticas. Mas também com as mesmas preocupações que existem no mundo. Eu só queria reafirmar ou dar mais consistência ainda ao pedido ou ao réplico que os coordenadores científicos desta encontro manifestaram e referir a importância que confronto de ideias, a reflexão teórico-crítica no âmbito do estudo integrado, portanto, estarão aqui alguns alunos de finalistas ou que estão a desenvolver o trabalho final no âmbito do mestrado em arquitetura, e este é um momento que nós consideramos fundamental e importante para exercer esse confronto entre a arquitetura, a prática, e as ideias, os conceitos e a reflexão teórico-crítica que nós sabemos que muitas vezes praticamos pouco e ensaiamos pouco, porque este é um momento no centro da concentrado no centro do último semestre, que se investe numa importância estratégica, quer para o futuro, quer para o futuro mais imediato, que é o desenvolvimento deste trabalho que estou a desenvolver e da conclusão em prova pública. Portanto, aproveitem e não deixem, digamos assim, nunca de participar e emitir uma opinião, ainda que as opiniões não sejam perfeitamente consolidadas, mas o momento de crítica é também esse, também a construção de um processo de pensamento que se vai construindo e nunca está fechado. Obrigado. São dois aspectos operacionais, há duas coisas. Eu tenho por aí, já que eu tenho tanto alunos do seminário do quinto ano, não é que está a seminário, então tem sido todas as sessões da universidade. São, portanto, amanhã à tarde, amanhã à tarde. Portanto, em relação aos arquitetos que estão, portanto, estagiados inscritos na ordem dos arquitetos, também há uma folha a correr aí, pedimos aos alunos aqui da escola que não assinem, porque não terá efeito lamentavelmente, não serve para nada, não é? Portanto, não assinem essa folha, não é? Deixem só os arquitetos, os portanto, estagiários, assinem essa folha. Bom, eu vim aqui. Só antes de avançarmos para a primeira apresentação, os agradecimentos de baixo à direção do curso, ao professor Franklin, que tem sido incansável durante estes eventos e a vossa presença, como é óbvio. E a partir daqui, lançaria o seu apoio para as apresentações. Pronto, vamos começar a primeira sessão. Não está aqui o professor Jorge Braz, como está anunciado, perdeu o comboio, para deixar aqui um bocado, portanto, vai me ter alguém fazer a apresentação das. Todos apresentar um bocadinho a discussão. Não estava preparado, mas portanto, de qualquer forma, a apresentação. Portanto, a primeira intervenção, como o professor diz, portanto, esta intervenção foi assinada conjuntamente pelo professor Adélio e pelo professor Jornal e pelo professor Portanto, aqui nas aulas biográficas, portanto, vou ter que ler, mas não está a referir. A professora Adélio Fernandes Magno é professora catedrática da Universidade do Algarve, diretora do Departamento de Doutoramento em Média Arquitetural Conjunto da Universidade Aberta da Universidade do Algarve, membro do Conselho Científico da Universidade Aberta,
Continuando diversas séries de workshops e conferências, já conhecer este simpósio de americanos com o Sandra Arte. Série de conferências internacionais de Bernardo Artec, avaliando o Parlamento da Rede de Excelência Ecológica do projeto integrado de Casper da Comissão. E Isabel dos Carvalhos, até da Liderança. Engenharia de Arte Digital. Estava aberto no Estado do Algarve. Pós-graduado em planeamento do projeto Ambiente Urbano. Pós-graduado em gestão de centros urbanos, na área de formação da arquitetura e urbanismo, e é licenciado em arquitetura e urbanismo.